Engraçado. The dam is breaking in. Oi, hambúrgueres! Eu sou o Paulo. Eu sou a Juliana. E esse é o canal dos caçadores. Vocês vão embarcar hoje numa aventura. A gente vai desvendar a cidade subterrânea feita de ossos humanos aqui em Paris. Vamos conhecer a catacumba de Paris, mas antes vamos tomar um cafezinho da manhã, que a gente precisa ficar de pé, né? Vambora. Olha a cara inchada. Meu pai amado, vambora. Essa banana tá pequena, hein? Ó, oh, que bonito esse iogurte. Banana tá pequena, mas como ela tá madura se ela tá pequena? Não sei. Saladinha, meio nada a ver pra gente, que é brasileiro, pelo menos. Uns iogurtes e uns frios aqui. Tem muitas opções aqui de café. O que que você viu aí? Isso é meio regra aqui nos hotéis da Europa, né? Isso aqui na Europa, essa Nutelinha, ela é como se fosse a manteiga Leco. Que tem tudo que é lugar. Que tem tudo que é hotel. É, aqui é a Nutella essa daqui. Nutelinha. O moço vai falar, a senhora quer Nutella? Ou sim, por favor, dá licença. Bom, vamos fazer um sanduichinho pra gente. Olha os pães, que bonito. Um croissant. E aqui na parte de frios, ó, temos, parece ser uma copa, é né? É copa. Isso aqui parece um peito de peru, não sei muito bem. Sim, vários tipos de queijo. Tem brie, tem gruyère. Gruyère. Como diria a Julieta, gruyère. E pra quem tá vendo a gente pela primeira vez, quem é a Julieta blogueira que fala assim? É a nossa cachorrinha francesa. Você tem que... é o pincher francês. É. Você tem que acompanhar lá no Instagram, aí você vai entender quem é a Julieta blogueira. Eu tô com medo de pegar um queijo, ser um queijo muito fedido. Não, não pega um queijo desse não, vai que tu tem uma Vou caganeira pegar esse aqui, hoje. Esse aqui tem cara de ser menos fedido. Vou ficar com caganeira. Nas catacumbas não é muito Nas legal, Nas catacumbas né? O negócio é fundo pra caramba. Até você chegar na... Tava todo arrumadinho, já fiz bagunça. Até você chegar na superfície, já se cagou tudo. Solta queijo. O pão aqui é assim, olha que louco, tem baguete. Aí você pega a baguete com guardanapo, porque você não vai tocar na baguete que os outros Mas vão comer. Mas as pessoas estavam pegando sem guardanapo. Pega uma baguete aqui no cesto e corta na hora. Assim. Tinha um guardanapo aqui do lado que eu peguei guardanapo, mas as pessoas né, daqui não estão usando, não. Não, mandando, as pessoas botam a mão na Estão mandando vir na mão mesmo. A galera da luvinha ia pirar aqui em Paris, né? E temos aqui do lado, ó, croissant. O meu vou fazer um sanduichinho. Eu só tô vendo pão integral, mas sei lá. Se você reparar, mal tem pegador nas coisas, porque a galera pega com a mão mesmo. Vou fazer um croissant de Nutella. Eu acho que esse pão aqui não é integral, não. Eu acho que esse é integral. E esse não normal é normal mesmo. Nutella nunca é demais, né, amigos? É, ela tá falando isso, mas é porque ela vai levar um no bolso. Eu te conheço, né, Juliana? Ele me entregou! Vou pegar uma ameixa dessas. Peguei ameixa porque eu tô vários dias sem fazer number two. É, logo no dia que você vai ficar preso numa catacumba cheia de caveiras. Aí peguei uma ameixa. Aí você resolve comer uma ameixa. Vou pegar um copa também. Tem um picles aqui em cima. Né? Fazer o quê? Pô, achei bonitinho essa tábua de queijos aqui. É organizadinho. Eu também achei, mas acho que tô com medo desse queijo ser muito forte. Eles valorizam muito. Aquele do fundo é tranquilo. Eu peguei aquele ali já imaginando que era tranquilo, que deve ser só um gold, alguma coisa assim. Tem um cheiro forte até daqui. Bate a cabeça. Bom, peguei um pãozinho aqui. Ah, meu Deus, como é que eu abro o pão? Ah, ela tá Ela vai trazer os talheres. Merci. Eu só senti falta de uma manteiguinha. Tem manteiga lá? Ah, eu não vi, não. Vou pedir um suco. Como é que é suco? Eu só sei que eu quero... Como é que é? Bebida é boa som. Como é que é, Bel? Eu vou querer um suco de orange. Orange. Exatamente. Aí ela vai entender. Ela vai entender. Aqui é um estabelecimento aberto ao público também, não é exclusivo do hotel. Então as pessoas que estão passando na rua aqui do lado, você tá vendo? Elas entram pra tomar café da manhã aqui. Tem tipo um bar aqui, ó, tá vendo? Um restaurante. Ah, o queijo é tranquilo. Bom saber. E o curioso é como as pessoas aqui fazem as coisas com mais calma, aparentemente, né? É. Tipo, tá todo mundo sentado aqui, tranquilão, sem aquela correria de tô indo pro trabalho. Eu acho que isso é bem comum aqui. Nossa, odiei esse copa. Preferi o de ontem. Ele é muito curadão, né? Ele é tão curado assim, tão escurozinho, parece até ser meio artesanal. Mas tinha lá peito de peru. O queijo tá achando muito bom. Olha que pão bonito, cheio de alvéolos por dentro. Bonito mesmo. Né? Eu confesso pra vocês que eu sou zero entendida de ah, esse queijo é assim, maturado, assim, assado. É, eu e o Juliano, nós não somos grandes apreciadores de queijo, não. Não somos casal queijos e vinhos, então... A gente é aquele queijinho assim, a gente é casal hambúrguer tá no vocês mercado, gostam. Tá no mercado, a gente acha bonito, pega e come, né? Pegou o queijo da marca Regina e levou pra casa. Não, mas a gente não tem por que inventar que a gente entende muito disso. Agora fala de hambúrguer que a gente sabe tudo.
Eu gostei desse queijo aqui. É Brie? Acho que é um Golda. Não, esse aqui, acho que é um Golda. Eu acho que é um Golda também. Esse é Brie? Camembert. Ele acho que é Camembert. Eu prefiro Camembert do que Brie. Porque o Brie é mais forte, né? Então tá bem gostoso, sim. Se você passar ali no pão, vai ficar uma delícia. Vamos provar o Camembert. Aqui eles não comem queijo no pão, assim, tipo, vou pôr pão no queijo e fazer um sanduíche que eu tô fazendo, não. Eles vão comendo um pedacinho. Sabe o que ficaria bom? Não. Fazer um sanduíche com esse Brie e geleia de damasco que tem ali. É mesmo. Não é esse Brie, não. Acho que é Camembert. Tô achando aqui uma época boa de turismo. Eu também tô. As coisas não estão muito cheias. Estão tranquilas. É só o frio, né, que realmente complica um pouco pra gente que não tá acostumado e quer ficar ao ar livre. Tá um frio muito tranquilo. Nutella. Caraca, aí. Eu tô lembrando da outra vez que a gente veio pra Europa. Pô, gente, isso tem bastante tempo, né? Então, eu achei o máximo, assim. É, a Nutella não tava tão difundida igual agora no Brasil, que já tem tudo. Cheguei aqui, fiquei maluca com tanta Nutella nos cafés da manhã. A gente fez uma viagem de 30 dias. 30 dias. Na Europa. Foi muito legal, uma pena que a gente não tinha canal na época ainda. A gente não tinha canal, a gente pensou cada coisa maravilhosa. Porque a gente chegou em Roma, depois foi pra Alemanha, da Itália foi pra Alemanha, depois pra Holanda, depois viemos pra Paris, conhecemos depois o sul, norte, depois o sul da França e terminamos em Roma de novo. Foi muito legal. Se tivesse canal na época, acho que a gente tinha feito uns 60 vídeos. É. E aparecia que a gente tava um ano viajando, né? Caraca, que delícia, sério. Fiz um croissant recheado de Nutella. Maravilhoso. E o croissant daqui, Juliana, é o que desfia ou é o pãozinho? Desfia, né? Óbvio. É aqui o original, né? Não tem nem como falar que não é. Partiu catacumbas? Partiu catacumbas. Bora. Quando você sai do hotel, aí você tá com o corpo quentinho, né? Tá tudo uma maravilha. Se você dá 10 minutos aqui fora, você fica morrendo de frio. Não é assim? Ó, tanto que eu tô até de casaco aberto aqui. O Paulo acertou o que ia acontecer, mas daqui a pouco vou fechar. Falei que ela ia levar. A gente tem que ir pra esse lugar aqui, ó. The Ferro Chevrolet. Tá cheio pra caraca. Os primeiros vagões estão sempre mais cheios, já percebi isso. Já. Eu não sei nem se é pra esse lado que a gente tem que ir, mas a gente sai e vê. Tá chegando aqui, é muito louco, porque é uma praça, tá vendo? Quem tá aqui embaixo? Tumba lacatumba, tumba tá. Tumba lacatumba, tumba tá. Quando as caveiras, era da vovó Mafalda. E aí, olha só, uma praça aqui embaixo, cheia de túneis, cheio de ossos e caveiras. E naquela casinha ali, ó. Você compreendeu? Casinha... Gente, não tem ninguém, não é possível. Essa casinha verde. Tá muito estranho. É onde desce. É, tá muito estranho mesmo, não tem ninguém. Pô, será que tá fechado? Não brinca, não. Eu acho que tá fechado. A gente é doido pra gravar vídeo pra vocês. Eu acho que tá fechado. Meu Deus. Tem calma. Uma seta aí, ó. Poitre lettre. A 3 metros. Caixa de letras. Acho que é isso. A 3 metros. Descobriu. Quase que eu morri do coração. Falei, gente, o passeio é aqui não do existe. Lado. Ih, gente, já tem uma fila, já tem certo. Ah, essa pô, fila. Tá tranquilo, tá menor do que na outra vez tranquilo. Que a gente veio. Mais 10 pessoas, 15 pessoas. Da outra vez a gente chegou mais cedo, a gente era tipo o quinto da fila. Tava mó chuva. Não, a quando gente deu a hora de entrar, que era 10 horas da manhã... Tava dando volta na praça. Tava dando volta na praça. Tem duas filas, tá vendo? Uma com ingresso, outra sem ingresso. Um ingresso só tem duas pessoas. Por que elas chegaram tão cedo se só abre às 10 e eles têm ingresso, né? Não precisaria. A Juliana, ela não consegue não fazer bobeira. E os franceses ficam tudo olhando assim, ó. Eles ficam, dá uma sentadinha na boneca. Só que acabou lá no Instagram, viu? Que eu falei, gente, que falta música. Então eu comecei a botar uns brega funk. Como é que era o nome? Sentadinha na boneca. Se eu for te dar uma dica de viagem pra vir aqui, abre às 10 horas da manhã, vem, tenta chegar umas 9, 9 e meia pra já entrar na fila e vai comprar café da manhã, ó, nesses cafés aqui, ó, essas. Mas explica por que você não gosta de dar dica de viagem. Não é que você é uma pessoa má. É porque, por incrível que pareça, as pessoas não gostam de vídeo que tem dica de viagem. É, se você vai lá, ensinando a chegar nas catacumbas, ninguém assiste. Então, assim, se você é um dos poucos que gosta de dica de viagem, essa vai para você. Agora vamos descer para 20 metros abaixo do solo. É onde as catacumbas começam. Descemos uma escada. Olha essa porta. Coisa louca. O que é isso? É tumba, coloca a tumba, tumba, tá? O Paulo, ele tá a pé da vida comigo, que ele falou que eu não paro de agitar. Eu tô igual criança levada hoje. A Juliana, ela tá ultra, ultra, ultra eufórica de voltar aqui. Bom, vou começar a história das catacumbas. Elas começaram a ser exploradas no século
XIII, e eram como se fossem minas de pedra. Os parisienses tiravam as pedras daqui do fundo para usar nos prédios lá na superfície. Então tem um estimado de 30 quilômetros de galerias. É uma cidade embaixo. É como se fosse uma cidade embaixo da cidade. Então aqui embaixo tem rua. Tem nome de rua. Tem nome de rio, nome de rua. Juliana daqui a pouco vai ficar tonta. Eu giro ao contrário. Olha, o que a Juliana faz? Se você fizer isso, o seu labirinto do cérebro, da orelha, do ouvido, ele desembola. Sério, desce muito. O legal de vir aqui nas catacumbas é que é um lugar e os brasileiros não vêm. Eu não sei porquê. Acho que eles ficam com medo de caveiras, acham muito medonho. Não é uma coisa de terror, não. É uma coisa muito mais histórica do que de terror. E onde começam os corredores, né? A primeira galeria da catacumba que a gente tem acesso. Imagina, gente, que na época dos mineiros, isso daqui não tinha luz, não, tá? Era aquela lanterninha de lamparina na cabeça. Tá vendo? O chão não era assim, todo bonitão. E o que que é isso? O Jota é o nome do arquiteto que fez essa intervenção. E essa aqui foi a quinta intervenção desse arquiteto, Jota, que é a abreviação dele, em 1847. Essas intervenções que a Juliana tá falando eram quando eles sabiam que era um lugar com risco de desabamento, então eles montavam algum pilar para ali por trás, tinha que ser feito ali naquela área. Detalhe, parece que eu tô sendo a guia, que eu tô passando, todo mundo tá indo na frente assim, ó, tipo, sou local. Ah, uma dica muito boa que eu vou dar para vocês, que vocês terminarem de assistir esse vídeo, assistirem um filme chamado, em português o nome é Assim na Terra Como no Inferno. O filme é de terror, conta uma história que acontece aqui. Metade do filme realmente é igual como tá aqui, e claro que tem aquela parte do terror para dar aquele medo e tal. O teto aqui fica baixinho. E olha que eu tenho 1,74, 1,74. Tá vendo essas listras pretas aqui no teto? O pessoal que trabalhava nas minas aqui usavam como referência se eles precisassem sair em caso de se perder. Então dá pra ver que aqui em cima é como se fosse uma laje, aqui é a coluna que sustenta e aqui, ó, são as pedras. Topeira? Tô fora? Olha. No filme mostra esses buracos. E tu não consegue ver o fundo. Bota só a luz da câmera que é melhor. E aí, lá no fundo, dá pra ver que tem uma outra sala. Aquele filme, ele tem umas coisas bem reais. Todo mundo fica achando que filme de terror só tem mentira. A maioria dos filmes de terror são inspirados em alguma história, né? Essa placa, ela indica que era um caminho de um aqueduto que passava aqui em cima. Através dele que as residências eram abastecidas de água. Dá pra ver muito bem aqui a coluna que foi feita para sustentar o teto. E eles iam tirando as pedras em volta aqui, ó. Tá vendo? Essas pedras eles iam cavando na mão, com picareta. E eles iam retirando essas pedras para construir os prédios lá na superfície. E depois que a galeria já tinha chegado num limite que não tinha mais pedra de qualidade ou tinha risco de ruir, eles levantavam esses muros para poder limitar elas e dar sustentação e o teto não cair. Essas pedras enormes aqui, eles retiravam na mão. Caraca, olha isso! Olha que bonito! Tem alguma coisa que passa aqui por baixo da gente, de onde a gente está, vendo? Tem um outro caminho aqui. Existem catacumbas superiores e inferiores. Aqui começam as catacumbas onde tem as partes dos ossos. E aí tem uma mensagem aqui em cima falando: atenção, aqui começa o Império da Morte. Catacumbas foram... Eu tô sério, que eu sei ler algumas coisas. Não vou saber tudo, claro, mas tá escrito. As catacumbas foram estabelecidas por ordem. É importante? Não, não é importante. Alguma coisa da história. Então partiu catacumbas. E se você pulou pra chegar na parte dos ossos, digo que você perdeu muita coisa. Mas se é osso que você quer ver, vamos ver os ossos. A quantidade de ossos. Gente, cai no buraco, coisa horrível. Já puxaram o meu pé aqui. Paulo falou, vai lá, fala aí. A única coisa que eu posso falar pra vocês é que já puxaram o meu pé, já caí ali. Aqui eu, eita caveira. Eu vi muita gente falando que esses ossos aqui eram de indigente, pessoas que não tinham dinheiro pra ser enterrados. Não, gente.
Não é nada, nada, nada disso. Teve uma época que morreu muita gente na Europa por causa da peste negra. E aí os cemitérios estavam super lotados, eles precisavam tirar aqueles ossos. Já tinha virado um problema sanitário. Tava dando rato, era questão de, sabe, problema de higiene. Eles precisavam tirar aqueles restos mortais para colocar em algum lugar. Então não tem nada a ver com, ah, indigente, coitado, não tinha dinheiro. Não tem nada a ver com isso. E esses ossos vieram para cá. Acontece que essas ossadas estão todas misturadas, então não dá para saber quem é quem que tá aqui. Ao contrário do que eu já vi muita gente falando, aqui tem gente de todas as classes sociais. Tem nobres, tem gente pobre, tem gente, tem famílias, tem gente de todos os tipos enterradas aqui. Enterradas não, na verdade só os ossos vieram para cá. Mas são pessoas muito, muito, muito antigas, não é uma coisa recente. É papo de século XV, sabe? Idade média, por aí. Ao longo das galerias, a gente vai vendo muitas placas como essa que indicam de onde essas ossadas foram retiradas. Então, por exemplo, essa ossada aqui foi retirada do convento das Carmes. Deve ser carmelitas, né? Devem ter muitas freiras e padres aqui no meio dessas ossadas. O que tira-se essa ideia esse de que... esse mito de que, que são indigentes que foram largados aqui de qualquer forma. Ao contrário do que faz a gente pensar naturalmente... Não foi um ato de profanação, eram feitas missas, cerimônias religiosas durante a retirada dessas ossadas dos cemitérios, enquanto eles eram retirados para cá. Teve o lado religioso também, fizeram missa para deixar os ossos aqui, não pegou a galera e jogou aqui. Eu sei que tem muita gente também que fala, ah, é show de horrores, veio aqui para ver ossos. É uma coisa histórica, é um trabalho artístico, e eu tenho certeza que esse pessoal que está enterrado aqui está recebendo muito mais homenagem do que muita gente que está no cemitério, no caixão lá, que ninguém vai nem mais ver. Você foi visitar seu tataravô? Nem eu. Aqui a gente consegue ver um poço de onde era retirada a água que eles usavam para fazer o concreto, para cimentar os blocos e as paredes. Aqui mostra pessoas que morreram numa batalha no Castelo das Tuileries. E dá a data também, ó, 10 de agosto de 1792. Não é uma coisa recente, não. Acabou de cair uma gota de caveira no meu cabelo. Pior que eu tive uma senhora agora esfregando a mão nesse lodo aqui, ó. E passou na boca. Não, ela tava passando a mão no lodo e toda feliz, assim. Eu achei que ela era meio maluca. Aí eu tava assim, ó. Aí a filha dela fez assim, mam, chamou a mãe, as duas foram embora. Eu falei, não sei se são caveiras, não sei se são almas, sei que são malucas, sacanagem. Juliana, é muito doido, ela tá assustando as pessoas que estão passando ali do outro lado. Outra vez que a gente veio aqui, ela fez a mesma coisa, um casal ficou se cagando de medo. Essa história é muito engraçada. Juliana é muito doida, ela fica parada nas esquinas fingindo que trabalha aqui, dando bonjour. Para as pessoas respondem, achando que ela trabalha. Caraca, olha essa parte, quase que eu bati com a cabeça. Eita, vai bater a cabeça. Eita! Ó, se eu não abaixar, eu bato. É aqui muito baixo. Não encosta não, porque meio que sai uma laminha. É porque tem umas infiltrações e meio que desce uma água. Olha, de, aí de em cima tá com limo. Minha água tá minha cabeça tá molhada. O mais louco de tudo é que existe um estimado de 6 milhões de pessoas, 6 milhões de ossadas aqui. E você consegue imaginar que cada crânio e cada osso daquele é parte de uma pessoa. E é uma pessoa que já viveu e já teve vontades, e já chorou, e já sorriu. É verdade. E hoje em dia tá todo mundo junto aqui. Essa parte aqui, ela é bem conhecida, ela é o barril. E eles fizeram isso para ocupar o espaço dessas salas muito amplas, porque ritual, as pessoas faziam umas festas aqui, uns rituais, então eles fizeram isso para ocupar. Eu acho que devia ter salas. Uma festa dos chincheiros, como diz meu avô, mas devia também ter umas bruxarias, entendeu? Eu já vi umas histórias de personalidades da época, intelectuais, que desciam aqui para fazer festa, com bebida. Aí, para acabar com essa bagunça, eles começaram a fazer esses barris, pilhas enormes no meio desses salões. Inclusive, vocês devem ter visto várias colunas pintadas, como essa daqui, ó, de preto e branco. E eles pintavam isso pra meio que... Sorry. Stop, please. Ok. Yeah. Não entendi. Ele mandou, parou. Exatamente.
mandaram a gente parar de filmar. Falaram assim, não filme, não filme. Eu falei, eu não fumo, moço. O cara achou que era televisão. Ele falou, não pode gravar programa de televisão aqui dentro. Eu acho que isso é um elogio para todos nós, inclusive para vocês, porque ele achou que o nosso equipamento era tão profissional que a gente era apresentadores. Eu acho que é isso que vocês merecem. Imagem, iluminação, bons apresentadores, diversão e informação aqui no nosso canal. Mas calma, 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 que o vídeo não acabou. O cara tá atrás da gente. Vambora, topeira, vambora, topeira. O cara tá atrás da gente. Eu tô com medo dele mandar apagar. Eu tô com medo dele mandar apagar o vídeo. Se vocês estão assistindo o vídeo, gente, já dá like, porque talvez, né, esse vídeo nem acontecesse se não fôssemos tão corajosos. Eu faço isso pra não ficar tonta. Eu acho que ele foi só mais um francês de mala, aqueles que estragam o teu dia. Eu nem liguei. É, degrau pra caramba. Eu acho que a escada maior é essa da saída. Lojinha. De lojinha, volta pra superfície, temos uma lojinha, claro. E o cara tá aqui, mentira. Não pode filmar. Não vou filmar, moço. Depois, depois da gente filmar tudo, no finalzinho ele fala que a gente não pode filmar. Gente, olha que chaveiro lindo. A saída era diferente, a gente saía do outro lado da rua. Cara, era muita coisa diferente, mudou bastante. A gente passava por partes que hoje em dia você só vai com guia. Devem ser partes mais delicadas, né? Senão a pessoa pode acabar estragando. Caixinha de joias da Amélie, do filme. Amélie Poulain. No matter what they call it. Existe toda uma parte proibida aos turistas das catacumbas daqui de Paris. Tem alguns vídeos desse tipo no YouTube que passam por várias partes que a gente não passou agora nesse passeio. Tem passagens secretas, de tem verdade. Várias passagens secretas. Igual do filme. Eu tenho um outro vídeo do YouTube que eu vi que a pessoa sai num bueiro, assim, no meio da rua. Eu vou deixar o link aqui embaixo desses dois vídeos. Do inglês que entrou pelo túnel do trem abandonado. E também do cara que sai do bueiro. Vou deixar esses dois links pra vocês verem a loucura que é o subterrâneo de Paris. Existe praticamente uma cidade invertida daqui de baixo. Uma cópia da cidade daqui de cima. É uma cidade secreta por baixo. Não deixa de assistir esse filme porque ele é muito maneiro. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o bueiro. Aí o cara do vídeo, ele do nada, ele sai daqui, ó. Tibluf. Pode ser que eu puxe isso aqui e caia lá no meio de uma das ruas das catacumbas de Paris. Uou! Oh, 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 oh. Tumba laca, tumba, tumba, tá. Fizemos uma compra na lojinha e agora a gente vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado bastante dessa aventura. Se você gostou desse tipo de aventura, fique sabendo que aqui no canal tem outras aventuras desse tipo, que a gente, toda vez que viaja, a gente procura um lugar estranho pra ir, um lugar diferentão. Então tem uma playlist aqui só de vídeo de viagem, você vai curtir bastante. E até a próxima. Vídeos estranhos é aqui que você encontra.